Olá, que bom que você está assistindo o meu vídeo. Eu sou Bianca Rocha. No vídeo de hoje eu vou vlogar aqui um pouquinho da minha tarde barra noite aí pra vocês. Hoje nós iremos receber uma visita aqui em casa, então eu vou compartilhar aí com vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Deixa o seu joinha aí para ajudar na divulgação do nosso canal. Vem fazer parte da nossa família, se inscrevendo no nosso canal. E não se esqueça de me seguir também lá no Instagram. E vambora pro nosso vídeo. Bom, gente, olha, a nossa fogueira aqui já tá pronta, ó. É uma fogueira pequenininha, tá? Só pra gente assar uns milho, uma batata doce, um aipim. Já tá pronto aqui. Aí daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, eu vou fazer o caldo de canjiquinha, né? Vou gravar aqui pra vocês, mostrar pra vocês como é que vai ficando. Aí o Juca, né? Como sempre, o Juca que nos ajuda nessa etapa aí. Ele juntou as lenhas todinha e colocou aqui nessa região aqui, porque aqui não tem fio, né? No alto. Aí, como já tem a luz aqui na rua, a gente vai fazer aqui na rua essa etapa aí da nossa fogueira. Bom, gente, eu vou fazer aqui o caldo de canjiquinha. Eu vou usar essa marca aqui, ó, de canjiquinha, que é muito gostosa, essa granfina aqui. Vou botar, tem coentro, cebola, aqui tem linguiça e bacon. Aqui o bacon ficou lá pra baixo. Aqui tem costelinha. Essa costela aqui, ela não é salgada não, tá? É normal. Tem tomate e pimentão. Essa aqui é a costelinha salgada, que ela tá assim porque a gente já tirou o sal dela. Coloquei a canjiquinha aqui agora, ó, meus amores. Tô dando uma torradinha nela, né? Assim, ó. Dourei a cebola. Então eu vou ir colocando um pouco de água. E assim nós vamos fazendo o nosso caldo. Coloquei um pouquinho de temperinho e agora, ó. Estamos aqui agora, gente, ó, preparando os milho. Eu vou cortar no meio, né, amor? No meio, vou cozinhar um pouco, cabelo, toda coisa. E vou deixar um pouco pra assar na brasa. Ele na brasa é cru, né, amor? Ah, gente, que eu nunca fiz, é a primeira vez. Então, vamos deixar uns pra assar na brasa e vamos cortar uns no meio. Mete um esquetozinho aqui. Ah, tem aqui, ó. Ué, espetinho. Vou cozinhar 3 e vou deixar 3 passando na brasa, né, amor? Pode ser. Que aí aqui vai se tornar... Mas tem um aí vai se tornar 6. Tem um aí que você tirou, não tem um? Então, tá aqui. Esse é o de cedo? Ah, não, tá ali na geladeira. Ih, tem que tirar essa pontinha. Tá aqui, eu guardei aqui pra ver como é que era, ó. Ih, já até roeira aqui, ó, com mesmo. Ah, minto, eu tirei pro meu filho botar um pedacinho pro passarinho. Foi. Pro coelho. Aqui, gente, ó. Agora vamos... Eu vou passar uma aguinha nele, né? E vamos colocar um pouquinho de sal e colocar ali pra cozinhar na panela de pressão mesmo. Colocar um pouquinho de sal. Colocar pra cozinhar. Gente, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que nós vamos assar aqui na brasa, ó. Temos milho. Tem aqui também aipim. Gente, eu nunca vi aipim assado na brasa, né? A primeira vez que eu vou ver vai ser hoje. Temos batata doce. Batata doce aqui é milho cozido, gente, que já tá cozido já. Então, esse milho, aipim, batata doce nós vamos assar na brasa. E esse milho aqui, ó, eu já comi um, gente, tá uma delícia, muito gostoso mesmo. Aqui já temos o nosso caldo de canjiquinha. Já temos o nosso caldo de canjiquinha. Aqui tem o bacon e a linguiça. Nessa panela de pressão aqui, gente, eu tô cozinhando a costelinha de porco salgado e a costela aqui, tá bom? E depois é só misturar tudo aqui, tá pronto o nosso caldo. Nossos convidados já chegaram, daqui a pouco eu vou mostrar aí pra vocês. E vambora que bora aí. Os convidados já estão aí. No canal da Bianca. Deixa o like lá, hein? Isso aí. Ó, o Moisés tá com o cajado na mão. Aí, ó. Vinícius, Juarez, Pedro Júnior, maridão, filhona. Estamos aí na fogueirinha e vai vir a avó. Olha lá a avó lá, lá. Olha lá a avó lá vindo lá, ó. Aí a avó aí. Pode comer já? Não, daqui a pouco.
gente, olha aí, ó. Já colocou aqui, ó, batata doce. Aqui tem o aipim, ó. E o maridão tá colocando aqui os milho, ó. Deixa eu botar pra cá. Pra ver, olha aí. Eita, um calor danado, gente. Aí, ó, desmontou aí a nossa... O maridão tá mexendo aí, ó, pra cozinhar. E daqui a pouco a gente vai comer. E a avó Lolita tá aqui, ó. Aí, a avó tá colocando os espetinhos na batata doce, ó. Aí, ó. Não, vó, isso aqui não é assim, não. Gente, ó, aprende. Grava aí, vai. Ué, tá gravando? Não. Ó, aprende com a gente, tá? Ó, a gente fez uma fogueira. Aí a gente vai agora tacar a batata doce. Tá paralisado. Vamos assar a batata doce. Quando você assa, vou deixar a batata vocês doce. assar o de vocês e vou assar o meu, hein? Pronto, joga lá no fogo e deixa. É assim mesmo, amor? Não, cobre com... Aqui, ó. O maridão já tirou um ali, ó. Aqui. O maridão já tirou um aqui, ó. Ficou bom? Sei lá se ficou. É assim rapidinho? Ficou bom, cara? Faltou sal. Faltou o sal. Aí, ó. Olha lá, e o maridão tá ali, ó, só no milho. Pedro Júnior tá aqui só no milho e a gente só olhando, hein, Vinícius? Essa é a terra da Até a Mel veio participar da filmagem, né, Mel? Olha lá, Mel. Ó, gente, agora tem aqui nosso caldinho de canjiquinho, ó. Ó, eu não trouxe a panelona pra cá, senão eu ia ocupar o espaço todo da mesa. Não é isso. Aí, ó. Hoje vou experimentar Ó. canjiquinha. Olha, gente, que bonito. Tá bonito, não tá? Pelo menos tá bonito. Temos os potinhos, colherzinhas, cambuquinho ali, ó. Vamos largar o laço agora aí. Ó, manteiga pra passar no milho. Ó o milho. Salzinho. Olha o milho, gente. Não, pera aí. Milho Ó, torrado. depois tu edita, será que parte? Aí, ó. Tá bom, tá bom. Aqui nós comemos assim, ó. É, nós vai só enchendo barriga. Isso é o que, amor? Isso aqui é empim, macaxeira. Gente, Macaxeira, mandioca. como é que pode, gente? Olha. E muito Olha. top, ó. Assadinho na brasa. A avó aqui não fala nada, fica só degustando. Gente, é a Sandrinha comendo o milho. Queimado, torrado. Mais um Gente, pouco vira pro pó. Não, mas vamos Olha aqui, ó. O Olha caldo aqui. já acabou, vou pegar mais lá dentro. olha o resultado. A empim, a gente jogou ela assim, ó. Ó. E agora? Tá vendo aí, gente? O negócio é assim, ó. É a mistura só, ó. Hein, Juca? Gororoba. Caldinho com batata doce, com tudo aí, ó. Tá? Olha aqui, ó. A pimenta milenar Da Pololita. Tá bom? da Valolita. Aí, gente, olha mesmo o estado que ficou, gente. Olha isso aqui, ó. Ó, o troço da misericórdia, carvão puro. Original. A manteiga de amarela ficou preta. Isso aqui é rosa. É roça. Isso aí é roça. Olha o povo aí, ó. Roceiro aí. Aqui, Vai, Juca, dá glória aí, Juca. Aqui, ó. Ó. Meu Deus, vai misturar manteiga, né? Ó. Até a Mel tá aqui. Aí, ó. Que chegou agora aí. Entendeu? Aí que chegou agora aí. O milho cozido. Milho cozido. Meu Deus, olha aí o que ele faz. Agora é o que? Uma batatinha? Batatinha doce. Batata doce, gente. Olha isso. Olha que batata doce abençoada, gente. Na fumaça, olha. Gente. Glória. Quero te ofertar. Muito bom, muito bom. Gabriele chegou, ela fala oi, Gabriele. Hello, people. Rapaz, isso aí que eu tava pregando inglês, Bianca. Ô, Glória. Fala aí pra ficar registrado. Fala aí. Fala, Pastor, isso aí que tava pregando inglês. É melhor jogar na panela de pressão do que catar lenha. Eu tô falando pra você. E é assim que a gente faz, é assim que a gente faz aqui, ó. Bom pra caramba. É milho com manteiga. Agora a Gabriele tá aqui, ó, só no maná aqui, ó. Ó, costelinha, tá bom, Gabriele? Vai, gente, olha os cílios da Gabriele aí, ó. Gabriele poderosa com os cílios dela. Ai, gente, eu tô com vergonha. Gente,
Gente, ela tem canal no YouTube, grava no YouTube e tá com vergonha. É porque eu não tô, né? Aí, Vinícius, tá com vergonha. Ele é profissional, pô. Ele sabe fazer as coisas. Só foi falar. Não. Só foi falar. Esse profissional aí tá meia boca, hein? Vamos ver se agora deu certo. Sem queimar a toalha da mesa, pelo amor de Deus. Vó, primeiro pedaço é pra senhora. A cara dela. Ô, gente. Algumas horas depois. Como se já não bastasse um monte de fogueira. Um monte de batata doce, aipim. Agora nós vamos cair dentro da batata. Que vamos chamar de mentiroso de novo, hein? O Juca não gosta, não, nem Juca, nem Vai Pedro. E aí, Juca? Falou que você não vai comer, ó. A Juca não gosta, não. Vai nem comer Pedro sim. É isso que eu tava esperando. Por isso que o Juca não foi Juca, dormir. Ela falou que o pai não ia todo poder o filho. A cara de quem tá estourando. Ixi, guarda. Dava aí, eu. É melhor eu comer logo isso aí, hein? Senão. Vou topar. Tá chegando, tá Aí, chegando. vai pro canal aí. Mais um canal. Não, volta. Aí, até café tem, gente, ó. Gente, já acabamos nossa festa de hoje por aqui. A fogueira ali, ó, já tá se acabando. Muito obrigado por você que ficou comigo até o final desse vídeo. Fiquem todos com Deus. Até a próxima! Jesus é campeão! Uhul!